Olá a todos! Hoje trago-vos um vídeo em que eu vou fazer uma maquilhagem simples que nos abra o olhar para usarmos com máscara. Como vocês sabem, agora somos obrigados a usar máscara em espaços fechados e inclusive no trabalho, por isso eu trago-vos uma maquilhagem e alguns truques e dicas para que a maquilhagem dure mais tempo e não transfira tanto para a máscara, porque ela anda em contacto com a nossa cara, principalmente nesta zona, e então eu trago aqui alguns truquezinhos, algumas dicas que são importantes para que isso não aconteça ao longo do dia. Por isso, aqui vamos nós. Eu achei importante fazer este vídeo porque já não basta termos que usar máscara todos os dias e praticamente para todo o lado em que é que temos que ir, e que às vezes também, eu sei que já há máscaras por aí muito bonitas, mas talvez isso quebra um bocadinho a autoestima das pessoas, e então nós não precisamos de nos sentirmos feias por termos que usar máscara. Não sei se isso acontece convosco, mas eu sei que isso pode acontecer. Vamos querer fazer uma maquilhagem que nos levanta a autoestima, por termos que deixar de andar maquilhadas, por termos que usar uma máscara. E então, a primeira dica que eu tenho para vocês é hidratarem muito bem a vossa pele, para ela receber, estar mais bem preparada para receber todos os produtos da maquilhagem, mas isso vocês de certeza que já sabem, porque já não é de agora. A primeira dica que eu tenho para vocês é usar um bom primer. Eu neste caso estou a usar este aqui, vou usar este da Clinique, porque ele diz que corrige os poros, normalmente é isso que eu quero num primer, e o primer já ajuda a fixar, que é essa a função dele. Então eu vou aplicar um bocadinho, eu vou-me concentrar a maquilhagem nesta zona e testa e olhos. Não vou fixar tanto a maquilhagem, não me vou fixar tanto em fazer uma maquilhagem muito pesada nem elaborada nesta zona da boca, porque efetivamente vai estar tapado. Por isso eu vou pôr o meu creme primer nas zonas do centro do rosto. Então, o próximo passo é usar uma base. Eu vou usar esta aqui. É que eu tenho usado, mas também não é só por causa disso. É porque ela é bastante fluida e tem uma boa cobertura. Ao ser bastante fluida, vai ser mais fácil de espalhar e não vai ficar uma camada tão espessa na nossa pele que dificulte que ela se fixe na nossa pele e então se funda melhor com a nossa pele e assim não transfira tanto para a máscara e não temos que andar com a máscara suja. Por isso eu escolhi esta aqui e eu vou aplicar uma quantidade bem pequenina. Eu vou aplicar aqui assim um bocadinho na minha mão, ela é bastante líquida esta aqui, mas neste caso é mesmo esse o efeito que eu quero. Eu vou tirar assim um bocadinho e vou concentrar a aplicação da base mais no centro do rosto e cá para baixo e nas laterais não vou colocar tanto. Por isso é que eu sugiro que seja uma base muito leve, com uma textura muito fluida, mas que tenha uma boa, que vocês achem que tenha uma boa cobertura, porque vocês vão usar pouco produto. Então com pouco produto já querem que ela faça aquele efeito de cobertura que estamos a contar que uma base tenha. É preferível vocês irem aplicando pouco e várias vezes do que muito de uma vez e depois fica em excesso. Mas pronto, colocar pouco produto, ir colocando produto é uma boa dica, porque não ficando produto em excesso no nosso rosto, ele também não tem tendência a ir para lado nenhum, fica onde tem que ficar. Eu não vou passar por aqui porque eu não sei quanto a vocês, mas a minha máscara vem mesmo até aqui para ela não me subir para os olhos, pois foi sempre um bocadinho para baixo. Por isso, para não estar aqui a friccionar no pescoço e a tirar base que também não interessa lá estar, eu não vou passar muito lá. E vou usar este corretor aqui da Catrice, o Camouflage, e ele é um bocadinho mais claro do que a minha pele. Mas neste caso eu vou mesmo usar assim, porque eu quero que os meus olhos, nós já estamos tapadas aqui nesta zona, por isso eu quero dar mais abertura ao meu olhar, quero que eu fique com um ar mais desperto, para não parecer que estou toda fechada, que estou toda tapada, e então vou usar um corretor ligeiramente mais claro,
na zona das olheiras, mais até para iluminar do que corrigir, mas faz os dois efeitos, porque este corretor é bastante bom e tem bastante cobertura. Eu vou colocar assim um pouco, se eu achar que devo colocar mais, então depois acrescento e vou aplicar mesmo com a esponja. Vou tentar chegar mesmo aqui à zona da raiz das pestanas inferiores, porque é a zona onde eu tenho mais escura e às vezes mais avermelhada. Agora, um dos primeiros truques que eu tenho para vocês é pegarem assim no lencinho e numa esponja e colocarem assim à volta da esponja e pressionarem para tirar o excesso de base. Já colocamos pouca, mas isto vai fazer com que o excesso que não ficou na vossa pele passe para aqui e assim não passe para a máscara. Eu vou acabar por passar isto na minha cara toda. Insistir nesta zona aqui, que é onde a máscara vai tocar. Como vocês podem ver, o produto que está aqui não vai passar para a vossa máscara. De qualquer forma, não podemos descartar a utilização de um bom pó. E o pó convém que seja translúcido. Convém mesmo que seja translúcido, porque não vai acrescentar cor nem à vossa pele, nem vai passar cor para a máscara. Por isso, eu tenho este aqui da Makeup Revolution. Ele é branco aqui, mas ele é translúcido, é transparente. E eu vou aplicar assim com um pincel fofinho. E vou aplicar nas zonas onde eu sei que a máscara vai entrar em contacto e poderá fazer com que saia produto nessa zona. E nas zonas, claro, que eu já tenho oleosas por natureza, que é a minha zona T. Vou aplicar assim um bocadinho. Aqui. E no queixo. Posso passar um bocadinho nas bochechas, porque realmente a máscara toca nestas zonas e assim ajuda a fixar. Posto isto, podemos então usar já um fixador para fixar todos os produtos em pó que colocamos, principalmente a base, porque é essa que se transfere mais normalmente. E então eu vou usar este fixador, exatamente para fixar. Só assim um bocadinho, deixo secar. Vou dar assim uma aquecidela ao meu rosto, porque eu não vou colocar blush, vou só mesmo dar alguma definição e aquecer um bocadinho o meu rosto. Eu vou usar este bronzer aqui, da Peggy Sage. Ele nem é muito laranja, nem é muito acinzentado. Acho que é um intermédio. Então eu vou pegar assim um pincel com um bocadinho e vou colocar aqui, não muito abaixo. Eu para fazer o contorno normalmente faria aqui, onde o meu rosto fica aqui mais para dentro um bocadinho. Mas eu não vou fazer aí, até porque eu não quero definir muito o meu rosto. Ele já acho que já é definido que chegue. Então eu vou fazer um bocadinho acima, a apanhar um bocadinho as maçãs do rosto e acima dessa zona. Assim vamos fazer com que este produto seja um blush misturado com um bronzer. E aqui, igualmente, só um bocadinho. Se vocês quiserem usar um blush, vocês estão à vontade. Eu não acho necessário. Subir aqui um bocadinho para as têmporas. Agora vou passar para as sobrancelhas. É um dos pontos do rosto que fica visível quando usamos máscara. Então eu tenho aqui dois produtos. E vou primeiro pentear as minhas sobrancelhas com este pincelzinho que vem com este lápis. E eu vou penteá-las, tirar também o excesso de base. Tirar o excesso deste produto aqui. E vou então pentear e automaticamente dar alguma cor às minhas sobrancelhas. Para os olhos, eu aconselho-vos a usar cores mais leves, mais claras, que vos aumentem o olhar, porque é como eu digo, nós vamos estar completamente tapadas e o olhar tem que se destacar e não convém que fique tudo muito escuro, muito tapado, mas lá está, são gostos. Eu acho que fica bem melhor, porque dá-nos assim uma abertura, dá destaque ao olhar. Eu tenho aqui duas paletas, tenho esta da Sleek e esta da Zoeva. E eu vou tentar usar assim umas cores de uma, outras cores de outra. Então eu vou começar por usar a da Zoeva.
E vou usar estes dois tons aqui neutros para formar um bocadinho o meu côncavo. E vou usar assim um pincel de esfumar. Vou pegar um bocadinho dos dois. E vou definir aqui assim o meu côncavo. Assim o côncavo vai fazer com que o vosso olhar fique com uma profundidade e ao mesmo tempo que pareça mais aberto. Puxar sempre aqui para fora para vos alongar o olhar. Eu vou usar este aqui, continuar com esta paleta. Vou aplicar assim uma sombra clarinha. Vou começar por esta. Depois vou passar para a outra paleta. E tenho aqui uma cor bastante brilhante, esta aqui. Vocês não são obrigados a usar cores brilhantes, mas eu não acho que fique nada mal, apesar de ser uma maquilhagem para o dia-a-dia. E então vou pegar num pincel, também é uma coisa muito ligeira, e vou aplicar por cima da outra sombra mais clarinha que nós acabamos de colocar. Ninguém está a falar de usar glitters nem nada disso, é só uma sombra ligeiramente brilhante, porque os brilhos têm tendência a refletir a luz e então aumentam-nos um bocadinho o olhar, levantam tudo o que nós temos mais para baixo e isso, na minha opinião, é bastante importante nesta maquilhagem. Vou fazer aqui um eyeliner esfumado, mesmo com um tom de castanho. Vou usar este tom aqui de castanho, que ele também tem uns brilhinhos, e eu acho, mas não são os brilhinhos que fiquem propriamente no esfumado. Eu acho bastante interessante. Então o que eu vou fazer é mesmo um risquinho aqui, junto à raiz das pestanas, e vou esfumá-lo, literalmente com vai e vem do pincel, para ele ficar, não se notar nenhum risco bem definido. E vou arrastá-lo aqui para fora. Mais um truque para abrir mais o olhar é vocês usarem um lápis branco ou cor da pele, como este aqui, este é da Catrice. E eu vou colocar na minha linha d'água, que lhe ajuda a abrir ainda um bocadinho mais o olhar. E é o que eu procuro nesta maquilhagem. Não vou colocar nada na parte de baixo dos olhos. Eu quero que o meu olhar fique todo para cima, todo o máximo aberto possível. Por isso eu não vou colocar nada na parte de baixo. Para os lábios, eu aconselho a hidratarem muito bem os lábios, porque a máscara está sempre aqui em contacto com os nossos lábios e eles têm tendência a... com a fricção, a poder, sei lá, fazer cortes ou se ressecarem com mais facilidade. Por isso hidratem sempre os vossos lábios. Então o que eu mais uso é o Carmex. Não tenho aqui neste momento, mas é o que eu acho que é bom para este momento, porque já dá um brilho e não precisam de mais nada. Se quiserem usar um batom, usem um de longa duração, um que realmente não saia, porque com a fricção da máscara é provável que o batom vá saindo. Eu vou usar este aqui da Flormar, ele tem assim uma cor assim, um bege com uns brilhinhos, um bege rosado talvez. Ele é mate, eu vou aplicar só um bocadinho para me dar um bocadinho de brilho nos meus lábios. É mesmo mate, é mesmo seco, por isso é que eu digo, os lábios já estão secos, se nós usarmos coisas muito secas nos lábios não vai ser bom. E pronto, nesta fase as mãos estão secas, os lábios estão secos, a pele está seca. Temos mesmo que ter muito cuidado com isso. E esquecer o rímel, porque o rímel, isto é para abusar no rímel, porque ajuda mesmo a que o olhar fique mais aberto, a que dê mais definição ao olhar, porque está tudo muito bem delineado. E então eu vou usar esta aqui, que não é surpresa para ninguém, a da Kiko, a Extra Sculpt, eu adoro. E eu vou usar assim, pôr nas minhas pestanas, como eu costumo dizer sempre, uma camada num olho, vou para o outro, uma camada no olho, vou para o outro. E pronto, aqui está a maquilhagem. Realmente acho que não temos que andar desmaquilhadas só porque temos que usar máscara e estamos com medo que a maquilhagem passe para a máscara ou que transfira. Ou que, ah, não vale a pena, isso dá-nos cabo da autoestima, vai tudo ali por baixo. E pronto, acho muito importante termos em atenção esses pormenores para a nossa saúde mental. E então, vamos lá ver. Pôr a máscara. E fica assim. Acho que dá bastante destaque ao olhar.
Como vocês veem, esta parte pouco importa quando andamos com uma maquilhagem. Por isso, aqui está. Espero que gostem. Espero muito que tenham gostado deste tema, desta maquilhagem e desta ideia. Espero muito que tenham gostado. Não se esqueçam de subscrever o canal, deixem gosto, porque é muito importante. E partilhem este vídeo com quem acham que vai precisar de o ver e que vai ser útil estas dicas. Era isto. Tchau!